Galera, desses dois, qual que vocês preferem? Vou ajudar o mano aí, ó. Vamos lá, 480 dólar, 120, arma T4, PT4, Shinbei, mal. Fatladers, tá? Skill 10. É, pra torre 1 essa aqui tá da hora mesmo. Fatladers, skill 10. 2, 2, 3. Tem livro lendas? Tem que olhar as pedras, tá? As pedras é um ponto muito importante, mas leva muito tempo. Ah, e tem mais um livro lendas, legal. Da hora. Essa aqui é a arma, essa aqui é a bota, né? Colar T4. Ó, temos skill no 10, 2 pet lenda. Só que ela deve ser 25, né? Torre 2. Cara, depende do seu que você quer pra conta também, né? O 227 tá bem legal aqui. Cara, essa aqui tá a melhor, parece, de tudo, mas ela, o level dela já não é pra torre 1, tá ligado? Cara, tem que olhar pedra, mano. Essa aqui quase não tem pedra. Cara, esse cara quebrou essas pedras, não é possível, cara. Esse cara tem isso aqui, mano. Olha a diferença, mano, de quantidade. Tem que olhar a qualidade também, cara. Mas, pô, às vezes você cata uma conta legal, mas que tá com as pedras tudo podre, velho. Aí não adianta, cara. Aí você mamou, tá ligado? Tipo, mano, não precisa, a gente não tá pedindo nada demais também, tá ligado? Mas, mano, essas pedras tá horripilante, cara, dessa conta, tá ligado? Essa aqui tá legal. Tipo, essa aqui tá legal também. Tipo assim, né? Ok pra conta. Tem o livro ler esse também. É, o cara quebrou a conta inteira, mano. Não tem pedra de XP, tá ligado? Não tem pedra de XP. O cara quebrou tudo aqui e meteu louco, mano. Cara, esse cara meteu louco, mano. Certeza, velho. Essa conta aqui vai tá sem pedra, mano. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.